um box Samsung Galaxy J3 2016, comprado na Americanas. Pessoal, comprei esse aparelho aqui por 628 com Sedex incluso, mas veio pela transportadora. Aí quando chegou em determinada cidade, enviou para mim via correio via Sedex. Vou estar tirando o lacre dele aqui e já vou mostrar. Vou dar um pause e já volto. Tô filmando um celular antigo, um Nokia E72. Dou um pause. Continuando aqui, já abri a caixinha do estilete. Aqui, ó. Cortei o selo aqui e vamos abrir. Tem tipo uma gavetinha aqui. Aqui está o aparelho. Aqui está o aparelho. Guia rápido aqui, Samsung. Cabo. Carregador. Fone de ouvido e a bateria. Aqui a bateria. Bateria de 2.600 mAh. Bom, pessoal, esse aí foi um box comprado lá, demorou. Eu comprei dia 12 de maio. Hoje é 24 de maio, já acabou de chegar. Teve uns atrasos aí, mas normal, né? Fazer o quê? E o prazo de entrega era para dia 8 ainda de junho. Isso aí, pessoal. Grande abraço e até a próxima.